novas mil. Já não quero teu aguaceiro, quero ver a luz do mês de abril, a folia no terreiro. Hoje o programa Vinho e Algo Mais viaja para Extremadura, o litoral português, que vive um verdadeiro renascimento em sua cultura vinícola. Como veremos, a região é repleta de locais turísticos e histórias fascinantes, um perfeito destino de viagem. Explore comigo os sentidos em mais um Vinho e Algo Mais. Eu sou Marcelo Copelo, saúde! Extremadura é uma terra de contrastes. De um lado, as belas praias do Atlântico. Do outro, as serras. E no meio, as férteis planícies banhadas pelo Rio Tejo. Aqui, a produção de vinho vem do tempo da ocupação romana. Na Idade Média, os conventos e monastérios foram os responsáveis pelo cultivo da vinha. A partir do século XVIII, a exportação para a Inglaterra ganhou importância. O vinho branco era muito apreciado nas ilhas britânicas. Os tintos e aguardentes abasteciam as tavernas lisboetas e iam para as províncias ultramarinas. Inesquecível. Perguntaste-me outro dia. Rica em atrações, a principal cidade da Extremadura conquista o visitante com inúmeros monumentos, museus e bairros antigos, uma vida noturna animada e sofisticados centros comerciais. A capital lusa conta com bons endereços para abastecer a adega ou garrafeira, como dizem os portugueses. Quem tiver interesse em vinhos do Porto ou da Ilha da Madeira, deve visitar a Casa Macário. É a porta de entrada e a porta de saída de Portugal, portanto, o melhor lugar para abastecer a bagagem com boas garrafas. Por exemplo, aqui, portos e madeiras muito antigos. Todas as safras desde o final do século XIX. Você pode encontrar aqui todos os vintages de todas as décadas do século XIX e do século XX. Coisas do Arco do Vinho é uma das melhores lojas da cidade e tem novidades difíceis de encontrar em outros lugares. Estamos aqui na Coisas do Arco do Vinho, em Lisboa. E aqui, nós, além de bons vinhos, temos acessórios de todos os tipos. E eu posso dizer que tão importante ou mais do que o vinho é ter uma boa taça. E aqui nós temos vários modelos para cada tipo de vinho. E até uma curiosidade, uma taça preta, para se degustar o vinho sem saber nem mesmo a cor do vinho, tinto ou branco. Após o devastador terremoto de 1755, o centro lisboeta foi reconstruído no harmônico estilo neoclássico. O novo plano urbano é tão organizado
que é impossível se perder em Lisboa. No ponto mais alto da cidade, o Castelo de São Jorge, avista-se a beleza da paisagem. É muito agradável passear em torno das vastas muralhas e, em seguida, descer até as animadas praças lisboetas. O Rocio tem uma das praças mais bonitas de Lisboa e cafés frequentados por personalidades portuguesas. Imperdível também é a visita à fábrica original dos pastéis de Belém. Todas as manhãs, o mestre dos pastéis inicia a tarefa usando uma receita única. A arte destas pequenas delícias reside na confecção segundo os métodos tradicionais. Não há máquinas, apenas mãos treinadas e talentosas. Pode-se comer pastéis de nata em muitos cafés, mas nenhum terá o sabor do original, servido quentinho com generosas porções de açúcar e canela. Here come the hot stepper, I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still have it like that. No, no, we don't die. Yes, we. A Sandra Tavares é enóloga responsável por alguns rótulos importantes de outras regiões de Portugal e aqui da Extremadura. Sandra, você nasceu nos Açores, viveu em Lisboa e escolheu a Extremadura para fazer vinhos. Por quê? Porque é uma região com bastante tradição e grande potencial para produzir grandes vinhos e que até à altura não tinha sido muito bem explorada ou só por muito poucos produtores. E na altura o meu pai decidiu comprar, adquiriu esta quinta em 1987. Replantou as vinhas todas, com as castas que na altura que pensámos que se adaptassem melhor aqui à região. E desde aí tem sido um trabalho contínuo, de tentando fazer o melhor e melhores vinhos possível. A região tem uma grande diversidade de castas. Uhum. Você, no entanto, fez o seu vinho, esse que está aqui, com Tinta Roriz, Alicante Boucher e Tourega Nacional. Sim. Que são castas portuguesas, mas não autóctones daqui. Por que essas castas? Porque eu penso que estas castas se adaptam muito bem à região, aliás até bem melhor do que algumas castas que são as recomendadas para a região. São castas com muito boas maturações, muito equilibradas, com muita fruta e é isso que nós pretendemos num vinho. É a nossa filosofia de um vinho. Bom, você prova milhares de vinhos ao ano tentando achar o equilíbrio ideal. O que você busca quando você faz um vinho? Você tem um gosto pessoal? Acho que todos os enólogos procuram o essencial de um vinho, é o equilíbrio. E claro que eu pretendo, e pretendemos, é ter vinhos equilibrados, concentrados, com muita fruta, mas ao mesmo tempo com muita complexidade e elegantes. Eu sei que às vezes é difícil ter estes parâmetros todos, mas é isso que tentamos encontrar num vinho. Os enólogos hoje cada vez mais precisam saber de marketing. Uhum. Saber não só fazer o vinho, mas também vender. Uhum. E saber o que o consumidor procura. Exatamente. É possível definir o gosto feminino? Uhum. Que as mulheres estão bebendo hoje? Sim, é. Eu acho que cada vez mais, e ainda bem, que as mulheres interessam-se cada vez mais por beber e por provar vinhos. Que de início, quando se falava nos vinhos de senhoras, eram vinhos leves, isso tudo, hoje em dia já não é assim. Uhum. Mulheres contentam procurar vinhos frutados, concentrados, e acho que é muito parecido, muito semelhante já ao gosto do homem. Também acho que a prova é uma técnica que se vai aprendendo, portanto, talvez inicialmente qualquer pessoa que inicia a beber vinho também não começa por um vinho muito concentrado ou muito, muito forte, mas vai aprendendo e a prova é um estudo contínuo de aprender.
Bom, você foi modelo. Como é que foi a sua migração da alta costura para a alta enologia? Foi bastante normal, porque sempre que... Quando eu trabalhei como modelo, nunca deixei de estudar. Portanto, foi sempre um hobby que tive. E, portanto, sempre consegui acompanhar os estudos enquanto trabalhava. Até porque sempre tive a noção de que não era a carreira de modelo que eu queria seguir. Era um trabalho que eu gostava muito e que me deu grandes oportunidades e uma vivência fantástica. Viajei imenso e conheci pessoas super interessantes. Mas sempre tive a noção que não era isso que eu queria fazer, até porque é uma carreira muito curta e efêmera. A pessoa tanto está nos pícaros como está cá em baixo e é uma coisa que eu não gostava de sentir assim. Portanto, a Madame Pompadour disse que o champanhe é o único vinho que as mulheres podem beber e continuar bonitas. Você toma tinto e não champanhe. Você acha que os tintos portugueses embelezam? É claro, acho que sim. Obrigado. Obrigada. Saúde. Esta é uma casta tintureira, é Alicante Pochê, é uma casta que se adapta muito bem à região da Extremadura. É uma casta que é tintureira, que tem não só pigmentos na casca, mas na película, como também na polpa. E para mim é uma casta muito interessante, desde que tenha com produções baixas e para ter uma boa maturação, para não ter uma acidez muito pronunciada. É uma casta que eu gosto muito. Estoril começa em Carcavelos, a 15 quilômetros de Lisboa, e segue até Guincho. O clima mediterrâneo tem invernos amenos e temperatura agradável durante todo o verão. Cascais é um belo exemplo do que se pode encontrar no Estoril. O relaxamento presenteado pelo mar e as emoções da sofisticada vida noturna. O Cabo da Roca é o ponto extremo do continente europeu. Até a descoberta do Novo Mundo, a maioria acreditava que dali para diante havia apenas o fim do mundo. Ninguém ainda tinha certeza se a Terra era redonda. Isso tudo é história, mas ainda hoje esta paisagem inspiradora sugere a amplitude do sonho daqueles que séculos atrás dali partiram para imensas aventuras além-mar. O Colares Chão de Areia é um vinho muito raro. Sua particularidade é que as vinhas são plantadas na areia. É preciso cavar de 1 a 3 metros para que suas raízes alcancem a terra firme. Depois, à medida que a vinha cresce, ela vai sendo recoberta de areia, o que a torna resistente à filoxera, praga que dizimou os vinhos europeus no século XIX. A uva utilizada aqui é diferente, chama-se ramisco. Tem pouco açúcar e muito tanino. Gera um vinho com apenas 10 graus de álcool, mas bem potente, que precisa envelhecer ao menos 10 anos antes de ser consumido. O vinho é raro também porque sua produção é muito pequena. São apenas 10 mil garrafas ao ano.
O Festival Nacional de Folclore traz grupos de canto e dança, os ranchos folclóricos vindos de todas as regiões de Portugal. A produção do Vinho e Algo Mais esteve nesta grande festa, quando se realizava um segundo evento muito importante, a Festa da Nossa Senhora do Cabo. A cada 25 anos, a imagem da santa é levada à freguesia de São Martinho, em Sintra, e dá início às tradicionais festas em sua honra. É um acontecimento que encanta o visitante e pontua a vida da cidade, uma vez que a cada regresso seu, Nossa Senhora do Cabo é novamente testemunha da passagem de uma nova geração. Nazaré é a vila de pescadores mais famosa de Portugal. Também atrai peregrinos por conta da lenda de Nossa Senhora de Nazaré. Em 1182, o alcaide caçava numa manhã de forte nevoeiro e não percebeu que corria em direção a um abismo. Quando sentiu que ia cair, pediu aterrorizado que lhe valesse a Nossa Senhora. De súbito, o cavalo estancou e conseguiu evitar a queda. O alcaide resolveu erigir ali uma capela em honra da protetora. Região tradicional na produção de vinho de mesa, a Extremadura manteve-se assim durante décadas. Hoje, a gradual modernização das adegas e a introdução de castas francesas vem atraindo investimentos e facilitando a entrada da região no mercado de vinhos especiais. A Comissão Vitivinícola Regional da Extremadura faz o controle e certificação dos vinhos da região, num trabalho constante que tem resultado no desenvolvimento desta variada oferta. A Extremadura é uma região caracterizada por sua diversidade. São muitos climas, muitos solos, muitas castas. Quais são os principais vinhos da região e como eles são? De facto, a região tem uma diversidade grande em todos os aspectos e, por consequência, também nos vinhos. Temos vinhos das denominações mais antigas e mais conhecidas, Colares, Carcavelos e Bucelas. Começa logo aí a diversidade. Bucelas é branco, Colares é tinto, essencialmente. O Carcavelos é um generoso, é um vinho licoroso, quase em vias de extinção, mas quem puder ainda beber um Carcavelos é aproveitar porque está na fase final. Mas, como resultado da diferença, da diversidade de solos, de clima, até das próprias castas, e dada a extensão da região, que vai desde Lisboa até Pombal, é uma longa faixa, há uma diversidade grande de vinhos. No entanto, pode-se, de uma forma genérica, chamar a atenção para os bons vinhos tintos, vinhos encorpados, vinhos com boa cor, assim como alguns brancos mais próximo da costa, da zona do mar, influência marítima. Aqui, a principal casta tinta é o castelão. Castelão que teve, presentemente, é o nome correto, mas que também era conhecida por João Santarém, a Periquita. Rabo de Ovelha, Esganacão. Isso já é, né, brancas. Uhum. A mais importante será o Fernão Pires, que noutras regiões toma o nome de Maria Gomes. Temos o Arinto, que é uma das principais castas brancas. Nas tintas tem havido a introdução de, para além das tradicionais, da tinta miúda, o Camarate, o Sousão, foram introduzidas recentemente outras castas como melhoradoras do vinho regional, é o caso da Touriga, a Touriga Nacional, a Touriga Franca, a tinta Roriz, o Aragonês, o nome mais correto, isto dentro de um trabalho de sinonímia, é o nome mais correto, Aragonês. Enfim, há uma diversidade de grandes castas que vai ter consequência, por consequência, dar uma diversidade de vinhos, que, de certa forma, será até positivo, porque maior
dará satisfação a um maior número de apreciadores de vinho, de consumidores. E qual a origem da palavra Extremadura? Extremadura tem uma origem já bastante antiga. É a zona de separação. Como sabe, a Península Ibérica esteve ocupada pelos muçulmanos, pelos mouros. E a separação entre o território ocupado pelos cristãos e o território ocupado pelos muçulmanos, essa linha, essa separação, essa extrema, é que deu origem à designação Extremadura. Foi uma extrema que esteve acima do Rio Douro, esteve no norte de Portugal, que depois, com a conquista aos mouros de território, por parte dos cristãos, foi baixando até chegar ao Algarve. Houve uma temporada longa que ficou entre o Mondego e o Tejo. E aí a noção de linha passou à noção de área. E então a Extremadura e Extremadura, a região da extrema, é que acabou por dar origem à designação. Aliás, repare, também em Espanha há a província da Extremadura e a origem é a mesma. Como está a exportação hoje? Como estão os vinhos da Extremadura no Brasil? De uma forma diferente do tempo de Camões. É evidente, hoje exporta-se mais, essencialmente para a Escandinávia e para o Reino Unido. São os principais mercados de destino. O Brasil, mercê de ações que temos levado a efeito mais recentemente, tem sido um mercado que tem vindo a aumentar bastante o interesse pelos vinhos portugueses. A uva branca Fernão Pires e a uva tinta Castelão. Como o senhor compararia elas a personagens famosas do cinema? Personagens famosas do cinema, estamos em Portugal, estamos numa região portuguesa, eu iria referir-me a personagens do cinema português. E talvez que no caso do vinho tinto, do Castelão, eu falasse no António Silva. Para o caso do vinho branco, o Fernão Pires, para acompanhar um chouriço assado enquanto se ouve um fado, aí talvez a Amália Rodrigues. Ótimo, muito bom. Este mártir da ciência, autor de curas magníficas, sacrificou a opulência às descobertas científicas. Sacrificou a opulência às descobertas científicas. Dê a mobília de ornatos, pus no prego com saudade. E empinhou os próprios fatos para salvar a humanidade. E empinhou os próprios fatos para salvar a humanidade. Ao Sousa Martins igual, com os micróbios não se engana. É o émulo sem rival do Dr. Candrapestana. É o émulo sem rival do Dr. Candrapestana.